Salve, salve, mancebos, galera! Coloquei o câmbio aqui pra andar com esse carro, mas eu não sei se vai ficar bom. Vamos ver se a gente consegue. Talvez mexa um pouquinho a câmera, porque o carro é. O carro usa câmbio manual. E aí o câmbio manual tá no mesmo canto, no mesmo suporte da câmera. Talvez mexa um pouquinho. Vamos ver se fica bom o vídeo. Se ficar, fica a apresentação desse carro. Do Audi, galera, que carro, esse carro é muito bacana. Vamos dar uma voltinha com ele, daqui a pouco eu falo um pouquinho mais.
up the course. You'll have to slow down and give up the time gain. Cacete, mano, que carro gostoso, maravilhoso, pilotar, meu, pelo amor de Deus. Tava aqui, eu tava rindo por dentro, galera. Muito gostoso de andar com esse carro, pelo amor de Deus. Muito, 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 muito bom mesmo. Vamos dar uma olhadinha aí no painel do bichão. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui nas voltas mais antigas. Painelzão antigo. Audizinho, galera, Audi antigo.
Audi GT aí, GTO. O Audi. Vou pescar aqui as referências dele. Audi 90, é 1990, GTO. Cinco cilindros, galera. 2.2. O carro tinha nada menos que 710 HP, galera. 710 HP. O torque aí de 720 newtons a 6.000 RPM. E 710 HP, 7.500 RPM. Injeção, turbo, caralho, A4, turbo charger. Sensacional, galera, esse carro. Sensacional. Muito bom de pilotar. Vou botar aqui na câmera de fora para vocês verem um pouquinho desse carro. Que carro gostoso, galera. Eu não sei como é que é a questão do grid. Realmente devia ter dado uma pesquisada um pouco melhor aí na questão do grid do carro. Mas é um carro bem gostoso de andar, bem gostoso de pilotar. Espero que o vídeo não tenha ficado muito tremido, mas só para vocês conhecerem um pouquinho o carro. Eu acho que deu para vocês sentirem a tocada aí do carro. Carro muito bom. Eu nem conseguia pensar muito, nem falar, nem só queria pilotar. Muito bom de andar com esse carro. Muito gostoso, muita potência, galera. É um carro que tem um som maravilhoso. Um também dos sons aí muito bons. E eu acho que é isso. Espero que tenham curtido. Não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Olha o fogo saindo do escape do carro do lado direito. É um carro antigo, galera. Tem carros antigos que você anda que são sensacionais de andar. Já eram carros muito bons na época, né? E está aí provando aí porque que o carro fez tanto sucesso na época dele, né? Carro muito gostoso de andar, andava demais, muita potência, sensacional, galera. Espero que tenham curtido. De novo, não esquece de deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vamos chegar na meta de 1.000 inscritos, galera. Espero que vocês estejam gostando da série. Se tiver, deixa o like lá, assiste os vídeos, assiste as playlists. Não tô querendo deixar nenhum vídeo grande, justamente para poder você ter tempo aí de assistir e fazer um videozinho aí por dia, se quiser, dá para você acompanhar bem aí. Beleza? É isso, espero que a câmera não tenha ficado muito tremida. Vou postar, valeu, um salve, mancebinhos, até a próxima, fui. Pista Road Atlanta, galera, não precisa falar nada da pista, a pista é sensacional. Tô andando em vários carros e pistas diferentes, mas focando um pouquinho mais nos carros, depois a gente foca um pouquinho mais nas pistas, beleza? Fui, até mais, falou!